Mônica e Cebolinha, balões. Ei, com quem você conseguiu esse balão? Foi com um garoto que fala engraçado e tem cabelo espetado. Cebolinha! Eu quero um verde. E um vermelho. Calma, tem balão pra todo mundo. Você me paga, seu moleque! Ops! Aula do plano de emergência! Volte já aqui! De jeito nenhum! Não sou trouxa! Vamos ver se você desce ou não desce! Não! Ah! Elô feio, sua dentuça! No mínimo ela entrou em órbita! Eu sabia que vender balões com a cala da golducha era uma ideia genial! Ei! Passarinho! Sai pra lá! Churro! Churro! Deixa os balões em paz, seu monte de penas! Oh, oh, oh. Monte de penas, hein? Obrigada por amortecer a queda do meu coelhinho. Ai, ui, não foi nada, ai, ui. E já que você gosta tanto de balões, eu tenho um servicinho pra você. Mais tarde. Mônica, não dá pra falar um pouquinho? Não, senhor. Não, até trocarmos todos os balões que você andou distribuindo para a criançada do bairro. Oba, esse é mais bonito. Fim. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo, se inscrever no canal e clicar no sininho. Para mais histórias como essa, acesse o nosso canal, O Melhor dos Quadrinhos.